E aí, pessoal, WordApp0 na área, beleza? Galera, é o seguinte, hoje trazendo o penúltimo vídeo da fase classificatória do campeonato Team CPT versus Team WordApp. Do meu lado tá o Caio representando minha tag e do outro está o Black representando a Team CPT. O mapa foi um mapa canais difícil pra caramba, pra X1, mas os moleques desenrolaram muito bem. Parabéns para ambos, GG. E assim, se você quiser acompanhar o vídeo completo com a narrativa minha e do CPT, com algumas dicas, corre lá no canal do CPT América, se inscreva e fortalece lá. E eu já conto com o seu fortalecimento aqui com um like. Se você não é inscrito, se inscreva e compartilhe aí com os amigos para fazer acontecer mais campeonatos nesse modelo, porque a gente está tentando representar a comunidade Modern Combat 5 aqui no Brasil, então a gente precisa da sua ajuda. No mais é isso, galera. Valeu, falou, acompanha aí, fui!